Estamos aqui com o presidente do PSD, Almir Cid Pinto, né, vem embarcar uma filha. Mas qual é a situação do PSD hoje? Como é que está a estrutura para as eleições? O PSD aqui no Ceará tem 5 deputados estaduais e 1 deputado federal. Nós estamos nos preparando para, nesse pleito agora de 2014, nós aumentarmos a bancada estadual e também a bancada federal. Somente esta, que há que o deputado federal é quem dá o tamanho do partido. De quanto para quanto? Nós temos 1 deputado federal, queremos fazer 2 deputados federais. E estadual nós temos 5, queremos fazer 6 ou 7. Mas tá apoiando o governador? Como é? Aqui nós fazemos parte da base aliada do governador Cid Gomes. E seguiremos com ele na decisão que ele tomar para candidatura de deputado, as majoritárias desse ano. Bom, já, como é que você vê? Desses 5 candidatos aí postos, qual sairia? É difícil dizer na altura dessa. Todos têm muitas qualidades. Acredito que o governador deverá procurar aquele que seja melhor aceito dentro da aliança que ele comanda. E com relação ao senador Eunício Oliveira, que é candidato e disso não abre? É, essa coisa é meio complicada, né? A disposição, às vezes, da política, você tem algumas coligações, algumas alianças que são mais proveitosas do que uma aventura. Eu não sei se o Eunício for com o apoio do governador, a gente tem o maior prazer de votar nele também. Mas se ele não tiver apoio do governador, com certeza nós seguiremos com o candidato indicado pelo governador Cid Gomes. Então o senhor acha que vai ter, nesse caso, dois palanques? Vão ter 2 palanques aqui? Eu, particularmente, eu acredito que não. Eu acredito que no final o governador, com a habilidade que ele tem, ele vai conseguir manter a aliança que ele já vem mantendo há 7 anos. Inclusive com o Eunício fazendo parte. Ok.